Olá, amados alunos. Hoje a nossa aula vai ser dividida em dois momentos. O primeiro deles, a gente vai fazer a correção da nossa prova bimestral. E no segundo momento, a gente vai concluir o conteúdo do livro 3 ainda, né? Conteúdo do terceiro bimestre, que é a parte de divisão de números decimais, certo? Então, agora nós iremos começar com a correção da prova. Olha lá. A primeira questão, para alguns, né, porque ela estava de forma aleatória, mas uma das questões dizia o seguinte: Eduardo possui alguns dados. Tá aqui os dados na figura, com uma fração escrita em cada frase, em cada face. Então, aqui a gente tem a fração um meio. E na linha de baixo, a gente tem um quarto em cada dado. Ele organizou as peças conforme mostra a figura abaixo. Se ele fizer a soma das frações visíveis nessas faces, o resultado encontrado por Eduardo será? E aí, o que que a gente precisaria fazer aqui para encontrar essa resposta? Qual que é o resultado da soma das frações? Como a gente soma frações? Lembram quando a gente conversou, estudou, aprendeu e fizemos muitos exercícios que dizia o seguinte: quando a gente tem o mesmo denominador, por exemplo, nessa linha de cima, nós temos um meio mais um meio. Então, nós temos o mesmo denominador. Então, como que a gente fazia um meio mais um meio? Quando os denominadores são iguais, a gente apenas copia o denominador, que é 2, e soma os números que estão no numerador, na parte de cima da fração. 1 mais 1, 2. E essa fração ainda é redutível, é possível reduzir ela, fica 1. Então, eu já sei que a soma desses dois dados é 1. Para somar a linha de baixo, eu tenho 1 quarto mais 1 quarto mais 1 quarto e mais 1 quarto. Aqui eu poderia usar duas maneiras, né? Ou eu já poderia entender numa figura que 4 quartos é um inteiro, ou eu somo mesmo, né? Então eu copio o denominador, que é igual em todas as frações, e somo o numerador. 1 mais 1, 2, mais 1, 3, mais 1, 4. Então nós temos 4 sobre 4, que também é 1. Então, essa parte de baixo é 1. Outra maneira, né, de pensar, 4 vezes 1 quarto, né? Quanto que é 4? Eu tenho 4 dados de 1 quarto. Eu multiplico os numeradores e os denominadores. 4 vezes 1 é 4. Aqui é como se tivesse 1. 1 vezes 4 é 4. E a gente chega no mesmo resultado. Também está certo. A mesma coisa na linha de cima. Duas vezes o dado de um meio. Também estaria certo. 2 vezes 1 é 2. Aqui é como se tivesse 1 no numerador. 1 vezes 2 é 2. E chegamos também no resultado 1. Então, as duas maneiras poderiam ser utilizadas. A multiplicação, porque eram dados com o mesmo valor. Aqui também, 4 vezes 1 quarto, ou 2 vezes 1 meio, ou simplesmente somar todos esses dados, tá? Então, eu não posso esquecer de somar o resultado aqui da linha de cima. 1 mais 1 é igual a 2. Então, se ele fizer a soma dessas frações que são visíveis nessas faces, ele encontraria o resultado de número 2, correto? Que é a letra E. Tá? Então, essa questão, letra E, número 2, certo?
Agora vamos para a próxima questão. Questão aqui que para mim é de número 2. Dizia o seguinte: em certo campeonato de ciclismo, o atleta precisa percorrer 33 quilômetros para completar a prova. Um atleta lá precisa completar a prova com 33 quilômetros, percorrer 33 quilômetros. Se um dos competidores percorreu 19 quilômetros deste trajeto, que fração representa a quantidade de quilômetros restantes para finalizar esta prova? Então, quantos quilômetros faltam para este competidor aqui que percorreu 19? Falta para 33, porque a gente já viu lá no enunciado, né? A corrida são 33 quilômetros. Quantos quilômetros faltam para ele chegar? Eu teria que fazer aqui 33 menos 19. Certo? É o que falta para ele chegar. 14 quilômetros, tá? Deixa eu apagar aqui, que isso aqui tá aparecendo mais um 7. E são 14 quilômetros. Então, 14 quilômetros é a quantidade de quilômetros restantes para ele finalizar a prova. Mas que fração corresponde 14 quilômetros? Então, se a gente observar, 14 sobre 33. 33 é o meu total, é o quanto a corrida vale, né? São 33 quilômetros para completar a prova. Então, é 14 sobre 33. Resposta, letra D. Correto? Então, tá bom. Agora a gente vai fazer a outra questão. A questão das xícaras, as questões de representação de frações. Como a gente representa uma fração? O que que é um número misto? Como que é esse número misto corresponde à fração? Então, olha lá. Observe na figura a quantidade de açúcar necessário para fazer um bolo. Todas as xícaras são iguais. Algumas delas estão cheias. E quanto em apenas uma xícara está sua capacidade está preenchida com açúcar. Certo? Então aqui eu tenho três xícaras cheias e aqui eu tenho uma parte só da quantidade. A gente observa nessa quarta xícara aqui, que ela está dividida em três. Se ela está dividida em três e eu tenho uma parte pintada, essa xícara corresponde a um terço. Então, isso significa que todas as outras xícaras deverão ser divididas em três partes. Igualmente a essa quarta xícara que a gente vê uma parte só pintada. Então, no momento que eu dividir todas as xícaras em três partes, eu vou para mim saber quanto que representa a capacidade preenchida, eu tenho que olhar quantas partes estão pintadas. Então, aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Então, aqui nós temos 10 partes pintadas desses terços todos. Então, essa fração aqui é 10 terços. Ok? E o número misto, como é que a gente poderia representar? Quantos inteiros, quantas xícaras inteiras nós temos? Nós temos três xícaras inteiras e um terço. Então, o número misto seria três, um terço.
certo? E buscando lá nas alternativas esta resposta, seria a letra E, 10 terços e 3 inteiros e 1 terço, que é o número misto, correto? Ok, então. Vamos para a próxima questão. A próxima questão, a gente também poderia ter feito de duas maneiras, né? A gente já pode verificar aqui um relógio, sabendo que 1 hora tem 60 minutos, observe o relógio a seguir. Aqui a gente vê que tem 15 minutos preenchidos, correto? Então, quando o ponteiro dos minutos percorre 15 minutos, qual é a fração correspondente a este período? Novamente, aqui a gente tem uma questão relacionada à representação fracionária. Como a gente pode representar essa fração? De duas maneiras também. Eu poderia pensar que eu tenho esses 60 minutos divididos em 4 partes. Que 1 hora tem 60 minutos, não é? Tá escrito ali, a gente sabe também. Então, 60 dividido por 4 são esses 15 minutos, certo? Então, eu tenho quantas partes aqui? Eu tenho exatamente pintado 1/4. Eu poderia analisar essa questão desta maneira. Ou como? 60 minutos é 1 hora. 60 minutos é o relógio cheio, mas eu tenho essa parte aqui pintada, que são 15 minutos. Então, como que é a representação fracionária dessa situação? Seria 15 sobre 60. É 15 minutos desses 60 que o relógio tem. Essa fração, ela não é ainda, ela não está na forma irredutível, né? Eu posso dividir ela. Se eu dividir ela por 15, no numerador e no denominador, eu vou obter os mesmos 1/4, certo? Ah, mas eu não consegui ver que era por 15, não tem problema. A gente pega lá 15 sobre 60 e vai dividindo conforme a gente consegue. Por 2 não é possível, porque o 15 não faz uma divisão exata por 2. A gente poderia ter dividido por 3, e aqui a gente iria obter 5 sobre 20. E aqui não poderia ser dividido nem por 2, nem por 5, nem por 4. Aqui só por 5 mesmo, não é? E aí a gente teria de novo os mesmos 1/4, certo? Então, 15 minutos significa que é uma fração 1/4 de hora, certo? Então, nessa questão aqui, nós temos como correta a letra B, 1/4. Ok? Certinho, então. Vamos para a próxima questão da nossa prova. Olha lá. Ana, João, Cris e Breno pediram algumas pizzas. Veja o quanto cada um dos amigos disse sobre o quanto de pizza cada um comeu. Ana disse: eu comi 4 cestos de pizza. João: já eu comi 6/8 de pizza. Cris: eu comi 2/4 de pizza. Breno: eu comi 6/9 de pizza. Quais amigos comeram a mesma quantidade de pizza, pessoal? A gente olhando aqui diretamente, a gente não consegue ver se alguém aqui, na verdade, essa questão era uma questão sobre comparação de frações. Quem que é maior, quem que é menor, quem que é igual, né? E estava perguntando, essa pergunta aqui era sobre quais destas frações são iguais. Quem comeu a mesma quantidade de pizza?
né? Então, se a gente for analisar, a gente vai colocar aqui agora. Vamos lá. Analisando assim de cara, a gente não consegue ver, porque a gente tem 6 nonos, 2 quartos, 6 oitavos, 4 sextos. A gente não tem o mesmo denominador, nem o numerador 1. Então, a gente não consegue saber quem comeu mais, quem comeu menos, quem comeu mesmo a mesma quantidade de pizza, né? Então, a gente precisa tornar essas frações frações equivalentes. Olha aqui, essa é a Ana, o João, vou botar do ladinho aqui, 6 oitavos. A Cris comeu 2 quartos. E o Breno comeu 6 nonos, certo? Então eu vou colocar as iniciais dos nomes deles aqui, tá bom? Aqui é a Ana, aqui é o João, a Cris e o Breno. Vamos lá. Opa. Pronto. 4 sextos. 4 sextos é uma fração irredutível? Não, ainda conseguimos reduzir. Como que podemos reduzir? Dividindo por 2 o numerador e o denominador. Lembrando que para nós fazermos as frações equivalentes, reduzirmos uma fração, tudo que a gente faz no numerador necessariamente deve ser feito no denominador. Então, 4 dividido por 2 é 2. 6 dividido por 2 é 3. Aqui, se a gente fosse reduzir, 6 dividido por 2 é 3, 8 dividido por 2 é 4. Aqui, a gente já pode fazer uma comparação entre o João e a Cris. Por quê? Porque agora eu tenho o mesmo denominador, 4. Eles comeram a mesma quantidade? Não, o João comeu uma pizza a mais que a Cris. Então, não são esses dois. Tá? Porque a pergunta da prova é quais amigos comeram a mesma quantidade de pizza. E aqui, se a gente for reduzir por 2, não conseguimos, porque o 9 não divide 2 exato. Então, teríamos que dividir por 3. 6 dividido por 3 é 2. 9 dividido por 3 é 3. Olha lá. Então, quem comeu a mesma quantidade de pizza foi a Ana, 2 terços, e o Breno, que também comeu 2 terços. Entenderam? Então, para a gente poder comparar frações, necessariamente a gente precisa ter o mesmo denominador. Quando eu tenho o mesmo denominador, eu consigo saber qual a fração é maior ou menor. Neste caso aqui, comparando, não é o caso dessa questão, mas se eu quisesse comparar João e Cris, o João comeu 3 pedaços e a Cris comeu 2. Então, o João comeu mais que a Cris. Eu só posso falar isso quando eu tenho denominadores iguais. E aqui, Ana e Breno, 3 e 3, são o mesmo denominador. Os dois comeram 2 pedaços dessa fração, certo? Então, a resposta desta questão é Ana e Breno, letra D, correto? Certinho, então. Vamos agora para a nossa próxima questão. Essa foi uma questão de comparação de frações. E essa? Vamos ver. Os amigos Pedro, Bia, Tiago e Maria estão tentando completar seus álbuns de figurinhas. As frações indicadas na imagem a seguir representam o quanto cada criança já completou o seu álbum. Então vamos lá olhar. O Pedro já completou 3 quartos do seu álbum. A Bia, 2 terços. O Tiago, 5 sextos. E a Maria, 2 quartos. E a pergunta é: qual dos 4 amigos está mais próximo de completar o álbum?
Ou seja, quem tem aqui a fração maior, né? Vamos analisar. Aqui eu tenho 3 quartos, eu tenho 2 terços, não consigo reduzir, né? 5 sextos e 2 quartos. O que que a gente consegue fazer aqui, então? O Pedro. A gente precisa fazer o que aqui, pessoal? Deixar o mesmo denominador. Eu não posso comparar e dizer assim, ah, quem está mais próximo aqui é o Tiago, porque o 5 é maior que o 3, maior que o 2. Eu não posso fazer isso. Por quê? Porque o denominador não é o mesmo. Olhando essas frações, que número eu posso deixar aqui no denominador em que todos estes sejam múltiplos? Quem são? Que número é esse? A gente poderia pensar no 12, porque eu faria aqui 4 vezes 3, que é 12, aqui 3 vezes 4, que é 12, 6 vezes 2, que é 12, 4 vezes 3, que é 12. E aí eu conseguiria tudo ter o mesmo denominador 12. Vou fazer bem embaixo aqui, para a gente poder comparar depois. Então, deixando o denominador 12 aqui. Vamos lá. Aqui também. Para o Tiago também. Poderia ser 24 também, né? Daí são infinitas as frações equivalentes. Então vamos lá. Para mim deixar o denominador 12, a primeira fração precisa ser multiplicada por 3, porque 3 vezes 4 é 12. Já está aqui, mas eu não posso esquecer de multiplicar o numerador também. 3 vezes 3 é 9. Certo? E aqui? Aqui, essa fração deveria ser multiplicada por 4, porque 3 vezes 4 é 12. E é o numerador, 2 vezes 4 é 8. E aqui? Vezes 2, porque 6 vezes 2 é o 12. E 2 vezes 5 é 10. E aqui? Opa, aqui eu escrevi 14, mas na verdade é 12, né? Tudo tem que ser o mesmo numerador. Senão não vai, não podemos comparar, tá? E aqui? Multiplicar por 3, porque 4 vezes 3 é 12. Não posso esquecer de multiplicar o numerador. 2 vezes 3, 6. Então, quem está mais próximo de completar todo o álbum? Quem tem mais figurinhas já completadas no álbum? Pedro, Bia, Tiago ou Maria? E daí aqui a gente vê que o maior número aqui é o 10, correto? Então, a resposta é letra C, é o Tiago, porque é o maior numerador que a gente tem aqui. E depois, quem que estaria na vez? O Pedro com 9, a Bia com 8 e por último a Maria, tá? Se a gente fosse colocar em ordem aqui decrescente, seria o 10, que é maior que o 9, que é maior que o 8, que é maior que o 6. Então, a resposta desta questão é o Tiago, letra C, correto? Comparação de frações. Lembrando sempre que quando a gente tem denominadores diferentes, a gente não pode comparar direto o numerador. A gente tem que transformar o denominador num denominador em comum. Certo? Olha lá. Próxima questão. É uma questão de fração em percentual que a gente viu lá. Barnabé tem uma plantação de cenouras em seu sítio. Se no momento da colheita ele percebeu que de 20 cenouras colhidas, 3 estavam estragadas, qual é a porcentagem de cenouras boas para o consumo que Barnabé colheu? Quantas
Quantas boas tem ali? Ao todo, ele colheu 20 cenouras, não foi? Então, eu já sei que é alguma coisa sobre 20 essa fração, porque o meu total é 20. Ok? Quantas estavam boas? Porque ele quer saber a porcentagem de cenouras boas. Então, não é 3 sobre 20, porque 3 é estragada. Então, boas são 17. Se das 20 cenouras, 3 estão estragadas, quantas boas sobraram? Sobraram 17 cenouras boas. Então, 17 sobre 20 é essa fração. Mas essa é uma fração em percentual? Não. Para ser em percentual, tem que ser por quanto? Por 100. Porcentagem, por 100. E aí, como que eu deixo essa fração por 100 sem mudar o sentido da fração? Daí eu vou pensar no fator que eu tenho que multiplicar aqui essa fração para que fique 100 embaixo. E daí eu faço 100 dividido por 20 é 5. Então, 20 vezes 5 é 100. Então, necessariamente, eu tenho que fazer 17 vezes 5 aqui também. E daí a gente precisa fazer 17 vezes 5. Olha lá. 5 vezes 7, 35, vai 3. 5 vezes 1, 5, com 3, 8. Então, são frações equivalentes, pessoal. 17 vinteavos é a mesma coisa que 85 por 100, certo? E 85 por 100 é o quê? 85%, certo? Então, a resposta dessa questão é 85%, que é a letra E, correto? Então, tá bom. Vamos para a próxima questão. Olha lá. Mateus gastou R$ 84 para abastecer seu carro. As figuras mostram o medidor de gasolina do carro antes e depois de colocar o combustível, pessoal. Olha lá, o que que a gente tem? Antes de abastecer, ele tinha um quarto de tanque cheio. E depois de abastecer, faltava um quarto, né? Ele ficou com três quartos cheios, faltando apenas um quarto. Então, pessoal, quanto que ele abasteceu? Qual que é a fração que representa o que ele abasteceu? Vamos ver? Olha aqui, ó. Um quarto. Ó, esse tanque aqui está dividido em quatro partes, ó. Uma, duas, três, quatro. Então, eu tenho quatro faixas aqui de tanque, certo? Tanto que é por quatro, né? Então, quanto que ele abasteceu aqui? Um quarto mais um quarto, não é? Quem quer um quarto mais um quarto? Olha lá. Frações de denominadores iguais. Eu posso apenas somar o numerador. 1 mais 1 é 2 sobre 4, que é, reduzindo aqui, 1 meio. Então, quanto que ele abasteceu, pessoal? Ele abasteceu meio tanque, correto? Ele abasteceu aqui 1 quarto e aqui mais 1 quarto, ok? Então, se ele abasteceu meio tanque, daí a gente vai analisar cada uma das informações, porque o que que ele está pedindo aqui? Para marcar a alternativa incorreta, ou seja, aqui nós temos quatro alternativas corretas e uma apenas incorreta. Então, vamos analisar cada uma delas. A resposta é a letra C, a gente vai ver por quê. Letra A, faltou um quarto de tanque de combustível para que ele ficasse cheio. É verdade, olha lá. Após ele abastecer,
gente não está vendo que é quartos aqui, então aqui falta um quarto para que o tanque ficasse cheio. Está correta. A fração do tanque que representa a quantidade de combustível colocada é um meio, que é a conta que a gente fez aqui, um quarto mais um quarto, não é? Um quarto aqui, mais um quarto aqui, dá exatamente um meio, também está certo. Para o tanque ficar cheio, além do que pagou, Mateus precisaria de R$ 21. Daí a gente tem que fazer a conta, porque olha lá o que que ele dizia. Mateus gastou 84 para abastecer o seu carro. Então, R$ 84 é meio tanque. A gente não viu que ele encheu meio tanque? A gente marcou que estava certo aqui, né? Então, se meio tanque é R$ 84, para o tanque ficar cheio, ou seja, mais um quarto seria R$ 21. Então vamos fazer. Vamos fazer aqui. Deixa eu pegar minha canetinha. Que dá para fazer de várias maneiras essa interpretação aqui, né? Mas olha lá, R$ 84 ele o gastou para colocar meio tanque de gasolina. Certo? Para ficar cheio, ele precisaria botar mais um quarto de gasolina, correto? Quanto que custa um quarto de gasolina aqui? 84 vezes um quarto. Né? Um quarto de 84, era um quarto que faltava para ele ficar cheio. Foi isso que a gente marcou que estava correto aqui na letra A. E quanto que dá isso? 84 vezes 1 é 84, dividido por 4. Vamos fazer. Olha lá. 84 divididos por 4. 8 por 4, 2. 2 vezes 4, 8. Baixo 4. 4 por 4 é 1. Então, para o tanque ficar cheio, além do que ele pagou, além de R$ 84, ele precisaria de mais R$ 21, está certo? Olha a pergunta, para o tanque ficar cheio, mais R$ 21 seria suficiente? Ou a quantidade do combustível colocada corresponde a meio tanque? A quantidade de R$ 84, pessoal, que ele gastou foi referente a meio tanque, certo? Então, um tanque é quanto? Um tanque vai ser 168, vai ser o dobro. Então, na verdade, quando eu faço um quarto que falta ali, não é referente aos 84, e sim. Por isso que ele botou isso aqui, ó. Algumas pessoas poderiam achar que essa era a resposta certa. Mas 84, um quarto que falta em relação ao valor do que quanto custa um tanque. Bom, se 80, se meio tanque custa 84, 168 custa um tanque. Então, na verdade, a conta que eu tenho que fazer é 168. Um quarto de 168. Então, eu não tenho que fazer 84 dividido por 21. Então, isso aqui está incorreto. Eu tenho que fazer um quarto de 168, certo? Então, eu só vou apagar aqui para ver que eles não tiram esses valores do nada, né? Eles pensam de todas as maneiras que a gente poderia pensar. Certo? Então, a gente vai fazer o 168 dividido por 4. Por quê? Porque 168 vezes 1 é 168 e dividido por 4. Quanto que vai dar isso? Vamos fazer a conta.
16 dividido por 4 é 4. 4 vezes 4 é 16. Baixa 8. 8 dividido por 4 é 2. Então, na verdade, o que ele precisaria de mais o quê? R$ 42 para completar esse tanque. Certo, pessoal? Ficou claro? Ok, então. Vamos continuar. Olha lá. Em um dia, 63 sucos foram vendidos em uma determinada lanchonete nos sabores de laranja, kiwi e morango. As frações que representam as quantidades das vendas de sucos de laranja e de kiwi estão indicadas na figura a seguir. E o restante das vendas refere-se aos sucos de morango, tá? Então, aqui eu tenho que 2/3 de venda desses 50, 63 sucos foram de laranja e 1/7 dos 63 sucos vendidos foram de kiwi. E daí ele pedia para afirmar qual é a informação que está correta. Nesse caso aqui, foi a letra C, 12 sobre 63 é a fração que representa a quantidade de sucos de morango vendidos. Tá? E a gente vai analisar por quê. Vamos analisar cada uma dessas informações. A primeira, na letra A, diz o seguinte: a fração que representa a quantidade de sucos de laranja e kiwi vendidos é 3/10. Estão vendo? É a soma desses dois é 3/10. Será que é? Será que a gente pode simplesmente. Se eu for somar 2/3 mais 1/7, eu acho 3/10. Olha aí, ó, 2 mais 1, 3, 3 mais 7, 10. Não, né, pessoal? Isso a gente não pode fazer, são denominadores diferentes. A gente não pode somar o denominador. Então, essa questão aqui da letra A. Ah, está incorreta, eu não posso fazer isso. Por quê? Porque são denominadores diferentes. Eu só posso somar o numerador quando eu tiver denominadores iguais. Então, como é que a gente faz isso? Para saber o que que foi a fração que representa as vendas de suco de laranja e kiwi? 2/3 mais 1/7. Como é que eu posso fazer isso aqui? Eu posso pensar que um denominador comum entre os dois seja o 21. 3 e 7 não é 21? E como é que eu faço, então? Para mim deixar aqui 21, eu tenho que multiplicar por 7, porque 3 e 7 é 21. Só que daí eu tenho que multiplicar o numerador também. 2 vezes 7, 14. 3 vezes 7, 21. Já está ali embaixo. E aqui? Aqui eu preciso multiplicar por 3, porque 7 vezes 3 é 21 e eu tenho que fazer 3 vezes 1 é 3. Agora sim eu posso somar. Então, a quantidade dos dois sucos vendidos representa 17 sobre 21. Certo? Não? 3 sobre 10, como ele sugeriu ali na letra A, tá bom? Vamos continuar. Foram vendidos 43 sucos de laranja. Como é que eu sei se isso, como é que eu sei a quantidade de sucos de laranja que foram vendidos? Eu sei que 2/3 das vendas é suco de laranja. Qual que é o total de vendas que foi vendido? 63 sucos. Então, o que que eu preciso fazer para analisar essa letra B? 2/3 de 63. Como que eu faço 2/3 de 63? É 2/3 vezes 63, tá? Daí eu faço lá. 2 vezes 63 é 126. Dividido por 3.
Agora precisa fazer a conta. 126 divididos por 3. Dá 4. 4 vezes 3 é 12. E o 6 por 3 é 2. 2 vezes 3, 6. Então, olha lá, a quantidade de sucos de laranja vendidos foram 42 sucos. Sucos de laranja. Certo? Laranja. É isso que diz lá na letra B? Não, né? O que que diz a letra B? Foram vendidos 43 sucos de laranja. Não, foram vendidos 42. A gente acabou de fazer. Também não está correto. 12,63 avos é a fração que representa a quantidade de morangos vendidos. Como é que eu sei a quantidade de morangos vendidos? Eu tenho que fazer o que que foi vendido de suco de laranja e kiwi menos o que restou foi o morango, não foi? Então, como é que eu faço isso? Ele já me propôs aqui o denominador 63, até porque foram 63 sucos. Então, que conta que a gente faz aqui? A gente precisa fazer a seguinte conta. Eu vou apagar essa porque está ficando muito cheio. Deixa eu apagar só essa aqui por enquanto. Olha lá. São 63 sucos. No final, eu preciso deixar o denominador 63. Então, quais são as frações que eu tenho? 2 terços de laranja, 1 sétimo de kiwi e o restante é morango. Mas quanto que é o total? É 63. Então, 63 sobre 63 é o meu total. Menos o que eu fiz de laranja e kiwi vai ser o que é de morango. E agora, novamente, nos deparamos com uma subtração de frações com denominadores diferentes e a gente precisa acertar isso. Como que eu faço? Aqui eu vou multiplicar por 21. E aqui eu vou multiplicar por quanto? 9. É isso? Deixa eu ver aqui. Isso mesmo. Isso mesmo. Então vamos ver. Lembrando que eu tenho que multiplicar o numerador e o denominador pelo fator que eu escolhi. Então, vamos lá. Vou apagar esse de baixo aqui para ter espaço. E até para não confundir, né? Porque já é outra questão agora aqui. Vamos lá. Canetinha. Aqui já está o denominador 63, eu vou deixar como está. E os demais eu vou transformar as frações para que fique o denominador 63. Então, aqui, 3 vezes 21 é 63. E 21 vezes 2 é 42. E aqui, vezes 9, né? 7 vezes 9 é 63. E 9 vezes 1 lá em cima, 9 vezes 1 é 9. Então, quanto que é 63 menos 42 menos 9? 63 menos 42 e menos 9 é 12. 12 sobre 63 é a fração que representa a quantidade de morangos, porque é o meu total menos laranja menos kiwi. É a fração que representa a quantidade de morangos, isso de morangos. Então, a letra C é correta, 12 sobre 63
É a fração que representa a quantidade de sucos de morangos vendidos, certo? Daí fala assim: foram vendidos 51 sucos de morango? 12 sobre 63 de 63. Vai dar isso? Não, né? Agora a gente já vai por eliminação. Não foram vendidos sucos de morango nesse dia. Foram, né? Tá escrito ali. Certo? Que foram vendidos sucos de laranja, kiwi e morango. Correto, pessoal? Então, essas eram as contas que tinham que ser feitas, tá? Analisar cada uma das questões. Tá? Então, questão letra C. E a última questão da prova envolviam números decimais, ou seja, contas com vírgula, apenas de subtração e adição. Como que a gente faz contas com vírgula na adição? Lembram lá que a gente estudou? Vírgula embaixo de vírgula. Então, o que que a gente tem que fazer para analisar a letra A? 25,75. Mais 0,2, então vírgula embaixo de vírgula, pessoal. Completa com zero quando não tem nada. Mais 5. O 5 é a mesma coisa que 5,00. Então, como é que a gente vai somar tudo isso? Olha lá. Cinco mais zero é cinco, mais zero é cinco. 7 com 2 é 9, mais 0 é 9. 5 mais 5 é 10. Vai 1. 2 mais 1, 3. Então, o primeiro resultado a gente já sabe que é 30,95. Certo? Ok. Agora, uma conta de subtração. Vamos lá. 18 menos 8,76. Onde é que está a minha vírgula do 18? Aqui, ó, até posso pôr o zero, devo pôr, para completar. E 8,76, lembrando, vírgula embaixo de vírgula, certo? Então, como é que a gente faz aqui? Pega emprestado, 10 menos 6 é 4. Pega emprestado de novo, 9 menos 7 é 2. E aqui pediu emprestado, ficou, emprestou, na verdade, ficou 17 menos 8. Dá 9,24. Então já vamos por aqui, 9,24, certo? Outra conta na letra C. Vamos fazer desse lado agora. 7,895. Era só colocar vírgula embaixo de vírgula, tá? Menos 4,009. Como que a gente faz essa conta aqui? Mesma coisa. Que 15. É, porque o 5 não tem como descontar de 9. Então, fica 15 menos 9, 6. Emprestou, ficou 8. Aqui já era 8. 7 menos 4 é 3. 3,886. E por fim, 0,2 mais 14 menos 0,33. Então vamos lá. Primeiro, 0,2 mais 14, vírgula embaixo de vírgula. Então a gente vai pôr um zero aqui. Então fica 0, 2, a vírgula. 4 e 1, 14,20. Menos 0,36. Então, ainda tem que fazer 14,20 menos 0,36. Certo?
Vamos lá, então. Prestou de novo. 10 menos 6 é 4. Daí ficou 1, né? Então, 11 menos 3 é 8. Aqui ficou 3 porque emprestou. E 1, 13,84. E agora a gente lê o enunciado lá. Certo? O que que ele dizia lá? Se Miguel realizar as operações corretamente, a sequência dos resultados em ordem crescente, pessoal. Tem que ler o enunciado. O que que nos pede aqui? Para colocar todos esses resultados que nós encontramos em ordem crescente. Certo? Então, quais são eles, os resultados que a gente encontrou? Olha lá. 30,95, 9,24, 3,886 e 13,84. Ordem crescente, do menor ao maior. Quem que é o menor número de todos esses? É o 3,886. Depois, quem que é o outro número? 9. 24. 9,24. Quem que é o próximo número? Vou botar um ponto vírgula para não confundir com as vírgulas do número. 13,84. E o último número, maior de todos, 30,95. Certo? Então, aqui tinha que ler bem o enunciado para entender o que que ele estava pedindo. Além de executar as contas aqui, a gente precisava colocar em ordem crescente. Olha lá, letra A, 3,886, 9,24, 13,84 e 30,95. Tá? Então, cuidado, porque não era na ordem que ele resolveu as coisas eram em ordem crescente. Então, resultado, letra A. Certo? E assim concluímos a correção da nossa prova. Aproveitamos para fazer revisões de conceitos, né, pessoal? Como já foi dito, como já foi aprovado, né? Entendido, na verdade, né? Frações equivalentes, existem infinitas frações equivalentes. Comparar frações, precisamos ver se o denominador é o mesmo ou se temos um numerador. Caso contrário, precisamos transformar essas frações para que elas tenham o mesmo denominador e daí poder compará-las. E por fim, estudamos as operações de frações, né? Soma, subtração, multiplicação de frações, tá? Depois aprendemos os números decimais, a multiplicar números decimais, somar números decimais. E agora eu vou pedir a gentileza que vocês abram o livro de vocês na página 42 para a gente fazer até uma revisão, né? Que na verdade eu entendo que vocês já viram isso, mas a gente vai fazer uma revisão desse divisão de números decimais. Como que a gente divide números com vírgula, pessoal? Quem lembra disso? Quem já viu isso? Quem nunca viu? Vai ver agora. Certo? É sobre isso a nossa aula. Um momento, por gentileza, que eu vou abrir o meu livro. Prontinho, abriram o livro na página 42, pessoal. É o livro ainda 3, né? Que faltou ali uma pontinha do nosso conteúdo. Não é o livro novo, é esse livro aqui que vocês têm que abrir, certo? Do terceiro bimestre, na página 42. Deixa eu compartilhar então com vocês o meu livro. Olha lá, divisão de números decimais. Esta situação estava no livro de matemática de Júlia.
Cinco amigos foram a um restaurante e combinaram de dividir a conta. Se a conta foi de R$ 142, quanto cada um pagou? Analise a explicação de como ela resolveu este problema. Primeiro, dividi R$ 142 entre cinco pessoas e observei que cada uma pagaria R$ 28. Mas ainda restariam R$ 2 para serem divididos em cinco. E agora? Transforme R$ 2 em 20 décimos de real, aí coloque uma vírgula no quociente para separar inteiros dos décimos e continue dividindo por cinco. O que que ela quis dizer? Quando sobrou R$ 2, pessoal, ela tinha uma conta de R$ 142 para fazer e dividiu por cinco pessoas. Olha lá. Ela pegou 14 dividido por 5 dá 2, 2 e 5 10, sobrou 4. Baixou o 2. 42 por 5 dá 8, 8 vezes 5, 40. Sobrou 2. E o que que ela precisava fazer? Esses R$ 2 também tem que dividir entre cinco, não vai dar 40 centavos para cada um? 20 dividido por 5 não é 4? Então, mas a gente pode fazer direto essa conta, tá? Como que a gente faz? Sobrou dois, não sobrou? Pois é, continuando essa conta. Para mim poder criar esse zero aqui do lado do 2, porque a gente está vendo aqui que sobrou 2, está aqui de novo a conta aqui, ó, sobrou 2. Para mim botar esse zero aqui, eu ne necessariamente preciso colocar a vírgula do lado do 8 que sobrou. Eu vou fazer aqui do ladinho para vocês verem e entenderem o que que eu estou falando, tá? Então vamos lá, ó. Sobrou dois aqui nesse cantinho aqui, ó. Sobrou dois. E agora, para mim botar um zero aqui, o que que eu preciso fazer? Colocar uma vírgula aqui. Aí sim, 20 dividido por 5 é 4. 4 vezes 5 é 20. E daí me deu o resto zero. Tá? Foi isso que ela fez ali. Então, para mim colocar esse zero aqui do lado do 2, eu preciso colocar a minha vírgula aqui. Correto? Então, vamos continuar. Olha lá. Então, o que que ele está falando aqui? Que primeiro a gente calcula os números inteiros, depois que fechou a conta e sobrou um resto, que eu vou acrescentar o zero e colocar a minha vírgula, certo? Agora vamos fazer, pessoal, essas ideias aqui, essas divisões aqui, juntos, certo? Nós vamos abrir o quadrinho branco e vamos fazer juntos. Tá? Vocês façam aí no caderno ou no próprio livro, a gente vai fazer juntos. Quais são os resultados da letra A? Vamos lá. Então, agora a gente já está na página 43 do livro. Didático 3, certo? Letra A. Qual que é a primeira conta que ele pede ali? 18 divididos por 4. Como que a gente vai fazer isso? Do mesmo jeito. 18. Vou fazer a minha chavinha e vou dividir por 4. Aqui seria o 16 por 4, que daria exato, né? Então, vai ser 4 aqui, 4 vezes 4, 16. Quanto que sobrou? 2. De novo, sobrou 2. E agora?
Para mim poder dividir esse 2 por 4, como 2 é menor que 4 e eu não tenho mais nenhum número para baixar, eu vou colocar um zero aqui. Mas eu não posso simplesmente criar esse zero, eu vou ter que pôr uma vírgula aqui porque eu pus esse zero aqui. Agora sim, 20 dividido por 4 é 5. 5 vezes 4 é 20 e o resto, zero. Certo? Então, aqui a gente tem como resposta da letra A, 4,5, ok? Agora vamos fazer a letra B. 36 divididos por 15. Opa! 36 divididos por 15. Meu senhor, vamos lá. E vamos montar a nossa conta. 36 dividido por 15. Ok? Como que a gente vai fazer? Olha lá. 3. Aqui a gente não vai conseguir dar, não vai dar 3, né? Porque 3 vezes 15 é 45, então vai ser 2. 2 vezes 5 é 10, vai 1. 2 vezes 1 é 10, com 1, 3. E sobrou 6. E agora? Agora a gente vai precisar colocar um zero aqui, porque não tenho mais nada para baixar. Mas como eu botei esse zero aqui, eu vou ter que pôr essa vírgula aqui. 60 dividido por 15 é 4. 4 vezes 5 é 20, vai 2. 4 vezes 1, 4, com 2, 6. E daí temos zero no resto. Então, o resultado dessa conta aqui é 2,4. Certo? Vamos para a letra C. Que diz ali 50 divididos por 8. Como que a gente vai fazer essa conta? Do mesmo jeito. 50 dividido por 8. E agora? Que número que vai ser aqui? 6, né? 6 vezes 8, 48. Sobra 2 de novo. Não tenho mais nada para baixar, vírgula aqui e zero aqui. 20 dividido por 8 vai dar 2, porque 2 vezes 8 é 16, ainda sobrou 4. Agora, pessoal, eu posso pôr o zero direto, sem vírgula, porque eu já pus a vírgula ali. 40 dividido por 8 é 5. 5 vezes 8 é 40. Então, nós temos como resposta dessa letra C, 6,25. Ok? E agora, por fim, a letra D. Que é 70 divididos por 25. Como que a gente faz essa conta? 70 dividido por 25. Dois, né? 2 vezes 5 é 10, vai 1, 2 vezes 2 é 4, com 1, 5. Porque 3 já daria 75. Então, sobrou 20. E agora, 20 divide 25? Não, eu vou precisar de um zero aqui e uma vírgula aqui. Então, agora sim, por 8. 8 vezes 5, 40, vai 4. 8 vezes 2, 16, com 4, 20. E aí a gente tem o resultado dessa divisão, 2,8. Certo? Ok, pessoal?
Temos ali respondidos já, tá bom? Muito bem, vamos continuar aqui no nosso livro. Então, aqui está a resposta, né? Explique o raciocínio que deve ser utilizado para obter o quociente, ou seja, a divisão, quando o dividendo e o divisor forem números naturais diferentes de zero. Primeiro, a gente vai calcular aquela parte inteira. E caso haja restos, acrescenta-se vírgula ao quociente para indicar a parte decimal, ou seja, um número com vírgula, e multiplica-se o resto por 10 e continua a divisão. Tá bom? Então, aqui estão as respostas do que a gente fez no quadrinho branco, tá? Da letra A. Para compreender uma propriedade da operação de divisão, complete os itens. Então, ó, 12 dividido por 3 e 60 dividido por 15. Se a gente fizer a conta, a gente vai ver que ambos os resultados são 4. 12 dividido por 3 é 4, porque 4 vezes 3 é 12. 60 dividido por 15 é 4, porque 4 vezes 15 é 60. Então, como que pode isso? Por que que deu o mesmo resultado? Porque aqui 12 e 60 são múltiplos de 5. 12 é múltiplo de 5, né? Então, olha lá, 12 vezes 5 é 60, 3 vezes 5 é 15. Então, por isso que deu o mesmo resultado. Aqui, 30 dividido por 5 é 6. 60 dividido por 10 também vai ser 6. Né? Então, aqui ele está sugerindo que divida por 2. E aqui, 54 dividido por 18 dá 3. Que número que eu posso fazer? 9 dividido por 3 também dá 3. Por quê? Porque 18 por 6 é 3, 54 por 6 é 9. Ou seja, o fator que eu estou dividindo ou o fator que eu estou multiplicando é o mesmo. Então, eu vou ter um número que não se altera. O resultado, o meu quociente não vai se alterar. Certo? Então, é isso que aconteceu com os quocientes ao multiplicar ou dividir com o mesmo número os elementos das divisões. Ou seja, ao multiplicar ou dividir o dividendo e o divisor por um mesmo número, que seja diferente de zero, o quociente não se alterou. Então, isso acontecia lá nas frações. Quando eu multiplicava por 3, eu tinha que multiplicar tanto o numerador quanto o denominador. Aqui é a mesma coisa. Tanto o dividendo quanto o divisor, se for multiplicados ou divididos pelo mesmo fator, eu não altero o quociente. Certo? Olha lá mais um exercício. Carol fez 2,5 kg de cookies e vai colocar em embalagens de 0,25 kg ou 250 gramas. Escreva uma operação para resolver a situação com os valores na mesma medida de massa, ou seja, a gente vai dividir igualmente os pesos nestas embalagens de 0,25. Que conta que eu tenho que fazer? 2,5 quilos divididos por 0,25 quilos. É essa conta que a gente tem que fazer. Ou a gente vai fazer 250 gramas divididos por 25 gramas, tá? Eu multiplico os termos da operação por 100. Por quê? Isso me facilita a conta, eu não preciso fazer 2,5 divididos por 0,25. Se eu multiplicar por 100 o tanto o dividendo quanto o divisor, eu vou ter o mesmo valor. A gente acabou de ver aqui que a gente não altera o valor do quociente se a gente multiplicar ou dividir pelo mesmo fator, certo? Então, eu posso sim multiplicar por 100 o 2,5 e o 0,25. Lembra lá como é que fazia? Anda com as casas, dois zeros.
Então, eu vou ter 250 dividido por 25. Daí fica mais fácil de dividir, não é mesmo? Quantas embalagens com capacidade de 0,25 quilos Carol conseguiria obter? Então, o resultado é 10, porque 250 dividido por 25 é 10, tá? E usando somente embalagens de 0,20, quanto que a gente ia fazer? Daí eu vou fazer a conta. Vamos treinar. 2,5, que é os quilos de cookies que ela tem, divididos por 0,2. Aqui, pessoal, eu também posso multiplicar por 100, porque vai facilitar a minha conta. Então, eu vou botar aqueles pontinhos dividido por 0,2. E o que que a gente vai fazer? Vai multiplicar por 100. Quando eu multiplicar por 100, quantas embalagens eu vou ter? 250 quilos de cookies por 20 embalagens. E daí a minha conta fica mais fácil para fazer, tá? 250 divididos por 20. Olha lá. Vai dar 1 vezes 20 é 20, sobra 5. Cinquenta dividido por 25 é 2. 2 vezes 20, ai, é 20 aqui, né? 50 dividido por 20, 2 vezes 20 é 40, ainda sobram 10. E agora? 10 é menor que 20. Eu preciso colocar um zero aqui, mas para mim colocar um zero aqui, eu preciso pôr uma vírgula aqui. 100 dividido por 20 é 5. 5 vezes 20 é 100. Agora sim, 12,5 é a resposta para os saquinhos de 0,2 quilogramas. 12,5, tá? Seria necessário. Certo? Ok, então. Continuando aqui. Olha lá. Imagine que Carol queira usar embalagens com capacidade de 300 gramas ou 0,3 quilos. Será que é possível distribuir igualmente essa quantidade? Olha o que que acontece aí. Daí eu vou ter que dividir aqueles 2,5 kg de cookies por 0,3. Olha o que que acontece. 2,5 dividido por 0,3, eu vou multiplicar por 10 os dois fatores para ficar mais fácil a minha conta. 2,5 vezes 10 é 25, 0,3 vezes 10 é 3. A gente já aprendeu isso, né? Anda com a vírgula, um zero. 25 dividido por 3 dá 8. 8 vezes 3, 24, sobra 1. Bota uma vírgula para acrescentar um zero. 10 dividido por 3 dá 9, sobra 1. 10 dividido por 3 dá 9, sobra 1. 10 dividido por 3 dá 9, sobra 1. E aí eu vou ter um número muito grande, que vai ser 8,3333 e continuamente 3, tá? Se a gente continuar essa divisão, a gente vai ter esse 3 repetidos infinitamente. Tá? E o que que quer dizer esse 8,3333? É uma dízima periódica. Não será possível ela usar esses sacos de 300 gramas, porque como é que ela vai dividir 8,33333 quilos de cookies num saquinho? Ela não vai conseguir, tá? Então, em situações como essa, somente resultado inteiro nos interessa. Carol usaria então 8 embalagens e ia sobrar sempre 100 gramas de cada cookies lá para embalar. Esse número decimal, pessoal, 8,333, é uma dízima periódica. Por quê? Porque se repete quem?
O período. Quem que é o período nesse caso? É o 3. Então, quando a gente tem números repetidos depois da vírgula, a gente chama de dízima periódica, onde se repete o período. Nesse caso, o período é 3, certo? Denominamos uma divisão não exata quando o quociente não é um número real ou quando o resto não for igual a zero, tá? Então, nesse caso aqui, ó, 18 divididos por 4, tá? Eu tenho 18 metros de cabo dividido em 4, deu 4,5, ó. 4 vezes 4 é 16, sobrou 2. O que que eu precisei fazer? Colocar um zero do lado do 2, uma vírgula, 20 por 4 é 5, 5 vezes 4 é 20, sobra zero. Estão vendo? Então, mesmo que o resto seja zero, essa divisão é denominada não exata. Por quê? Porque não deu um número natural no quociente, deu um número com vírgula, 4,5. O número natural seria 3, 4, 5, ok? Então, analisando o contexto desse problema, faz sentido continuarmos essa divisão, porque nesse caso o cabo de aço pode ser repartido em pedaços menores do que o inteiro. Então, o resultado 4,5 significa que cada pedaço de cabo terá 4,5 metros, ou 4 metros e 50 centímetros, tá? Então, isso é uma divisão não exata, certo? Olha lá. Ao multiplicar ou dividir o dividendo e o divisor por um mesmo número natural diferente de zero, o quociente também não se altera. Então, se eu multiplicar por 10 tanto o divisor quanto o dividendo, não vou ter alteração do valor. Se eu multiplicar por 10 tanto o dividendo quanto o divisor, também não vou ter alteração no valor. Então, eu posso fazer isso para facilitar a minha conta, para mim não fazer conta de divisão com vírgula. É muito mais fácil eu fazer 120 dividido por 5. Basta eu multiplicar pelo mesmo fator, tanto o dividendo quanto o divisor, certo? E agora eu vou pedir, pessoal, para vocês fazerem. Para quinta-feira nós teremos aula amanhã, né? Então eu vou pedir para vocês que vocês tentem fazer a página 45 toda, tá? Que são exercícios justamente que trabalham essas divisões, tá? A página 46 não precisa, são probleminhas mais complicados, mas a página 45 eu gostaria que vocês fizessem para quinta-feira, dia 1º de outubro, certo? Para a gente poder corrigir e vocês pelo menos terem tentado fazer. Pessoal, assistam e reassistam esse vídeo, tá? E dúvidas a gente tira amanhã, tá certo, amados alunos? Muito obrigada. Um grande abraço a vocês. Tchau, tchau.